looking at me. Boa noite, vizinhos. Max vai partir mais uma transmissão. Faz final com esses 3 lagados. Break a sweat. Back me up. This makes us lucky. Because when we kill it, we're one step closer to Vanille. How's that?
Well, when you put it that way. Isso não foi um diálogo engraçado, isso é um diálogo muito fake. Você não conseguiria ser mais fake. Absorve raio e eficaz contra ataque físico, mas é vento. Resolve Curse, dá pra peso, dá ataque de raio. Tinha sinergista de roupa no primeiro dia. Deve ter proteção de raios. Quase matou. Eu nem olhei o lag dele, eu tava vendo a barra de estado. Eu só consegui 3 estrelas com isso? Ô canguinha! Outro? Bora, isso daí é fácil! Fazendo quanto você quiser. One big fat stroke of luck after another. I'm so happy I could cry. Tease us, will ya? Come down here! Oh, Deus, que fofura! Miss me? You, the monster! Where? É exatamente o mesmo cara aqui. Pensei que ia dar pra você dar live aqui. Mas tá de serviço antes disso.
Nice. Tem que estar uma merda, ela não tem sabotagem. Peraí. Então eu vou fazer o. Sim, vai fazer. Eu não tenho um sentinel pra dar buff, então vamos ter que ficar. Três. Nossa, isso aqui. Ah, porque eu já reduzi o dano de raio. De novo, eu não vou, tem. Mas buff, acho que você tem um vigilante. Um veio, ó. Não sei pra que serve, mas não sei, dois, velho. Eu sei que tem um íconezinho, um cara triste. É, cara triste app. Então eu vou usar aqui o status de cara triste app. Agro! Infernal de raios! Eu ataco lá de baixo, tome pulo! Cadê? Cadê você que bateu? Eita porra, mano, aqui eu vou. Foda-se, vou bater. Feng massacrando. Porque o cara era fraco contra físico, né? Física é ineficaz. Talvez eu acho que esse penúltimo é físico, né? Mas Feng é que mais tá causando dano nessa bodega. Eu vi ele, cara, tentando carregar a tempestade de raios. Raios de Lightning. Okay. Dizendo que Feng mata esse cara. Ah, sabe, a partir do pior que anterior, então ok, 3 estrelas. Benio! Feng! Feng!
Tá bom, vai deixar aí, ninguém se intromete. Ele tá tomando no peito de Feng, tá gostoso isso aí. Curti demais. 10/10. Epa! 20/20 já? Tá aumentando. What's wrong, huh? Oh, nothing. Nothing. What's on the agenda? Toppling the sanctum? No, I mean really. He's serious. We're gonna take down the sanctum and give Cocoon back to the people. Eita, minha sombra, essa horrorosa, meu gráfico de sombra. If we pull this off, it'll be a miracle. Well, good thing Lady Luck's on our side. More of them? No, this is getting really old. Check this out. A miracle. Grand Pulse style. Benil, go fish. Got it. É assim? Não é forte da porra. That's a good girl. All right. Let's get on. Coruja! Coruja do labirinto com ornamentos. Believe in Lady Luck now? Yeah. Lady Bad Luck. Por que o negão tem que ser ali pra mim? You got it. Kia! My doubts, but I also believe that if we stuck together, somehow we could change our fate. Isley's through there. Disney? Oh wait. We're still gonna have our talk. But let's survive this first, yeah? Right. Aê! Agora eu posso montar o time? As I wish? É isso mesmo? Sabe o que significa? Ah, nem paradigma que ela falou, não é interessante. Ei! Ele disse que eu podia!
Ah, aqui são dois saboteurs, nossa. Aqui é do mal. A equipe do mal, isso aqui. Assassinato e submissão, nossa. Ah, Ravage 3. Então, vou precisar botar nela, que ela tá fraca, né? Nem tal, mas ela gasta... Ah, aqui tinha a Curse. Curse, cara. Oxe, não pega esse Curse, cara. Vai ser meu. Só as gata! É que todas as mulheres desse jogo são legais. Só a Lightning que é meio aborrecida, mas. Dá pra tolerar também. Ah, agora que eu vi. Quer dizer, eu acho que eu vi. Ah não, tem um botão. Não tinha reparado de primeiro. Aí eu lembro daqui de... Eu lembro dessa parte quando eu joguei a primeira vez na casa latina. E aí, Dani? Say hello to my little friend. Já que eu já desinstalei o Netbot, mas ele ficou no chat. Ele é tipo um carrapato. E eu ainda não entendo porque vocês chamam Lightning de Maria Tetuda. Target's a target. Out of my way. Out of my way. Só burro. É tipo João Bingolão, entendi. Em área, que não adianta dar um...
estraga esse poder, pô. Eita, estupro. Quem vai? Nem levante. Ariel! É isso, já saquei. Maria Peituda e João Bingolão. Já saquei a... Eu entendi a referência. Essa parte realmente eu me lembro de ter jogado no PS3 a Cade Latina. Tem que fazer exatamente isso. Eu abri todos os lados pra farmar, pegar item, aquela coisa toda. Não é abraço, pô. Não sinto pra nada isso. Understando. Eu tenho a impressão que a Lightning tá correndo e tá chutando a bainha da Gunblade. Isso é uma arma, né? Não sei lá. Não aperta, ok. Entendi, entendi. Eu tenho mais dúvida. Eu tenho dúvida de quem é mais foda, se é ela ou é a Feng. Feng é foda pra caralho. Feng é praticamente. É como se fosse a Ivan de Sangalo de Nomura. Esse ataque no vago, parece que ela deu uma piruetinha de menininha. Vamos dar, Feng! Explorar, gente. Fazendo sentinela. Ah, caralho, eu paro de proteger, elas vão na vanilho. Escuta. Eita, míssel na javasca! Acho que tem que ser isso aqui mesmo. Vanilho é muito papel, qualquer coisinha ela morre. Tá morto, cara. Não tinha mais nada. Não tinha visto ele na tela anterior. Ué, cadê esse cara? Eu achei que tinha morrido só de blitz ou algo vendo. Tadinho do cara explodindo lá. Roger, chap!
dinheiro. Ah, que onda. Sei bem como é que funciona. Eita, três caras e um lugar maior. Tá logo esses caras. É primeiro o Zifiro do Cycle, depois no Termador. Isso é rápido, porque. You looking at me? Caralho, não matou? Não ouso curar! Ah, matou, né? É, matou. Cura. Mata esses caras porque eles têm bazucas! Isso, garota! Isso! Isso não, não erra! Ataque no ar, não! Submission! Só a Feng que é intimada mesmo, pura física, então muito. Tá ruim não. Não vai matar. Vamos tentar de desvaziar o Staggers. Tá bom. As minhas pulando. Shoryuken! Não vai não. Preguiça.
better look alike. Que bonito o mapa, vai ficar tudo cupidinho. Deu pena do lagartão, né? Jogar pra cima e... Me joga na parede e faz a lagartixa, uma expressão que usamos muito aqui. Os bichos voando! Eles não estavam aqui antes! Cara, que tá com um pixel de life, não tem que ficar falando no verse, tá ligado? Ah, se fudeu. Dano! Too much damage! As armas da Vanille. É, parece um cetro, só que solta ioiô. Eu também não entendo a arma dela, não.
Deve ser uma das armas mais únicas de FF, não tem nada parecido com isso. Um cetro que solta yoyo pra prender coisas. Ou algo assim. Yikes! Die! Olha, já deu stagger! Será que vai explodir mesmo, tá ligado? Personal, essa vozinha gostosa. Conheço Taco e Betts. Sou ignorante! Perdeu aquilo. Ali é a entrada, então você pode ali. Então vai pra ali e vai pra lá. Matar o tatu e depois ir lá pra cima. Ah, vem com caras também, só tinha visto. Keep your mind on the battle. Pathetic. Ai, please. Olha esse, destrói ele. Não, não ouvi falar. Quer dizer, eu ouvi falar do M7, sei lá, mas não sei. Nem sei do que se trata. Só ouvi o pessoal comentando. Dano, change of plan. Errado. Se
fodeu com todos os debuffs do mundo, que eu não sei nem quais são. Tomou Imperial, levou. Quanto demora em cima desse bicho? Modo não tão elegante de fazer uma, entre aspas, linha reta. Acho que esse jogo tinha que ser um pouquinho mais parecido com Vagrant Story. Quer fazer uma linha reta? Faça, mas ele tem que dar mais... dungeons de verdade, não, e não somente fazer uma passeada no parque. Coisas pra fazer, e aqui abre uma porta pra ir ali, fazer uma exploraçãozinha mesmo. Aí fica dando essa impressão de que os fights são sempre uma rush de boys, por assim dizer, um rush de bichos, né? Já que os bichos aparecem na tela normalmente. The Shell. Que isso, jovem? Looking at me.
3? Caralho, é muito bicho. Explode o cara de armadura palosa. Vai ser explodido esse cara. Mais uma rodada para dar o stagger. Velho, o Feng é muito ignorante. Menininha do buff, bater logo nela. Caçadora, sai, pô! A Feng foi interrompida no ar, velho. Que merda. Eita, lá. Eita, caralho. Eita, caralho.
Thank you. Change of plan. Oha. Caralho. Porra, Vanil. Ah, eles matam full. Ah, curti demais isso. Caralho, vou morrer de novo. Mais bicho. Mais muito.
bichos? Ah, aquele grupo de novo. Opa. Enfrentar primeiro os... padrão negro. Sendo Saikon agora. Ah, essa cena é esse cara grande. Você não quer o... Falou. Esquema errado. Thank you.
Estou com lag. Não demora. Os caras morrem Tatu! Nossa, tentei evitar, mas... Ornax. Target's a target. Change of plan. Nothing I can't handle. Pathetic.
Odin. We do this together. Ok, gastei todos os meus poderes. We can win if we stay focused. You looking at me? Cara errado.
looking at me. Mas não te passaram. Ah, não contei que capítulo tô, não. Eu acho que são dois, não. Não tenho certeza, não. Quando eu fizer o próximo save, eu olho. O boss eu não lembro. Eu lembro dessa fase, mas não lembro do boss. Ah, meu life! Pelo menos. Foi ou não ouvindo? Ah, eu tô no 9. O médico tá aqui, sempre vou usar agora. Quer dizer, vocês devem estar vendo daqui a pouquinho. Deixa eu ver. O que eu tô vendo na live também? Deixa eu ver aqui na coisa. Eita, caceba! É muito dano, pivete. Muito dano, pivete! Fala, galera. Onde? Pô, cara, botou os assos de novo? A mulher, no caso. É, matou. O The Perfect pegando, muito bom. Cara, você com The Perfect Fang batendo no alto, tá fudido. Thank you.
avvertato bola. Mostra o cara. Os três. Nem cai. New strategy. Bate. Mas fodeu. Was any doubt. Vou matar os dragões porque são. Isso demora muito. Caralho, sem pixel de live, ele tá na zumbi! Que boa. Ah!
New strategy. Cheguei! Biraz geçti fışa boyunca gidelim. Don't you leave, Jill. Or rather, take your leave. Humans have no business here. What? What? Your Eminence!
monster! People are not yours to use! What else does one do with tools? Eita desgrama! Esse já fez aí muito complicado. Cocoon's nothing to you? Take down the enemy. Caraca, são um cajão, na real. Vou lembrar disso. Na verdade, essa partida não é uma pro pra dar debuff, é uma pra dar buff. Isso é muito ruim. Pausa. Cada um tem um elemento. Ai, sim. Deal with you.
I'll deal with you. Like a mirror. I'll deal with you. Appreciate it. Caralho, ele deu safe este com os braços, que negócio desse. Porra da Feng não vem bater comigo. Pura Vanil! Quase vou trabalhar, gente. Todas as potências Gai em minha direção, vendo os mísseis vindo. Não! Blá! Exploda. Ok, I'm dead. Mandar o grupo, né? O grupo tá ruim. E eu não preciso de Sentinel aqui, então na verdade o Feng tá completamente inútil nesse combate, na real. Então tá. Bota. Será que eu tento com Sazi e Hope? Parece que magia é uma boa coisa aqui também, mas vamos ver. Mas parece que vai ser melhor assim. Vamos fazer aqui algumas coisas, né? For starters. Dois médicos sinergistas para emergências. Médico e dois sinergistas, porque o combate tem que começar aqui. Vou mandar ravagem magia porque eu tenho que causar dano de alguma forma. Se o cara receber magia, comando ravagem. Médico sinergista já tem. Então, médico sinergista. Ravager, Sinergista Magic? Triple Ravager? Pode ser assim. Esse aqui pode ser meu computador padrão no momento.
sendo muito confiável essa configuração. Eu vou ficar com Versatility na segunda, né? Investir vai ser o primeiro, mas vou acabar nem usando. Aí, Ravager Commander Magic vai ser minha coisa de força de ataque. Mas primeiro eu vou começar com Recovery, que é só os sinergistas para aumentar as coisas. Agora vamos mexer no cristal desses dois e focar nos buffs. Caralho, ele tá muito ruim como Ravager. E não vai ficar bom. Porque, na verdade, eu não posso focar ali no Ravager. Eita, nem chegou. Caramba, ele tá muito ruim de Ravager. Na verdade, eu não posso trabalhar com ele no Ravager. Tá bom. Entendi a próxima. Entendi os buffs. Legal. Saúde. Mexendo parar de ver de novo. Esses negócios. Comando Ravager não vai dar. Não vai colar. É melhor você ser comando e você ser Ravager. Mas ainda que é numa. Aí fica na segunda. Que vai ser o padrão. Comando Ravager Magic, ok. Eu quero um com dois comandos. Eu não quero nenhuma com Lightning sem comando. Comando Magic, dois comandos e Magic, pode ser também uma boa caso o cara seja resistente à magia, né? Depois, Magic, Ravager, Magic. Oh, Magic é sinergist pra mandar os buffs. E o Ravager Comando Magic já tem. Vou botar uma alternância só para. Não, mas dois satélites, não acho que não é necessário não. Isso aqui talvez pra se precisar curar e continuar batendo, né? Se eu precisar de duas spells.
Se eu fizer as duas espécies, tem investido em placar. Isso aqui. Deixa rolar a senha que eu vou pegar uma coisinha pra beber. Quer dizer, água. Já. Feel the power of the flex. What could be a similar? Eu tenho alguns comandos, eu não lembro mais. Parece melhor. Thank you.
Ora, hop! Porra! Tu taca de botão em no outro? Matou de novo! Porra! Vou morrer aqui. Deixa eu acabar. Thank you. Tem high potion aqui. Thank you. Got your back.
fucking level to behind you. Yeah. Oi! Velho, que estrago! Que estrago que esse cara faz quando sai de linha, velho. Eu não consigo voltar pro ritmo. Eu não consigo voltar pro ritmo. Se eu começar a perder o ritmo de combate, eu me fodo todo. É porque assim, quando eu paro pra curar, ela recua. Ela fica todo mundo grudado, eu me fudi. Mas pera aí, eu vou fazer umas paradinhas diferentes aqui, que o bicho não tá tão bom assim, não. Cura sinergista não dá certo. Pera aí, vamos ver como é que vai fazer. Olha os paradigmas. Eu já tive um feeling. Vamos lá. O início é isso aqui. Começar com o médico e dois sinergistas pra curar. Aí vou fazer tudo, né? Comando médico é o que vai me manter tirando os pedaços. Eu não usei Ravo já até agora. Mas provavelmente quando o Bartando se quebrar, eu vou precisar. Então vou deixar aí. Algo me diz que eu preciso de um 3 Ravo já. Vou botar assim só pra desenhar. Ravage Command Magic é o que vai ser o... Não vai ser nada. Ravage Command Magic, nesse caso, precisa de alguma alternância. Deixa aí. Magic Command. Eu fiz um pra bater enquanto eu curo. Magic Sinergista Magic já tem. Magic dos Sinergistas Inicial tem. Magic... Essa descrição é que tá estranho. Deixa eu ver o que eu posso fazer com isso aqui. Posso colocar mais um comando. Comando Magic. Já tem, óbvio. Não preciso mexer nisso. Comando Ravage Magic já tem também. O contrário, na real, né? Que é esse aqui, eu vou ter Ravage Command Magic. Acho que é esse aqui mesmo, não tem muito pra onde ir, não. Não tem esse grupo. Porque, na real, talvez até a Feng fosse melhor que o Sass. Em questão de dano, com certeza parece ser, mas... Em questão de... Porque Sass buffa, e os buffs de Sass inclui haste, aí... Ter haste nesse combate é muito bom. O negócio é que eu fiquei agoniado que quando eu comecei a perder os buffs, eu vou tentar recolocar, me fudi todo. Eu vou deixar acabar tudo. Quando acabar tudo, eu tento voltar pro sinergista. E Peck Massaro falou que o boss dessa parte final é Zika. Eu não lembrava que era justamente o Bartandalus. O Bartandalus é complicado. Enquanto eles estão aí, eu vou dar uns livres scopes. Ah, dá pra fazer todo mundo. Ah, é, porque se enxerga as estatísticas, ele bota as defesas contra o elemento. Eu tinha esquecido ainda disso, então eu vou botar mais buff ainda, na real. Uma merda, né? Eles não são versáteis como a galera de Persona, que quando vê o cara usando o elemento, eles começam a evitar, ou quando pega na faca, eles começam a evitar, mas... Nossa, agora já são 8 buffs, é um 7, não tem mais. Ah, tem um 2 aí. 7, 3, 5, 8. Já tem gente com 8 buffs. Tá
Agir completamente e instintamente errado, não é batendo matando. Mas ele cortando até cortando no alvo, que escroto. Salve o fogo quando era gelo. Então para aí. Tá? Ah, porque é tudo bizarro. Roupa, você não tá sendo muito rápido. Essa raiva não era água. Mais eficiente assim. Boa! Oh.
Eu não vou fazer que nem da outra vez. Tá acabando. Poderia ter um comando Ravage. Ou comando Ravage na real. Ó, já esvaziou a barra, caralho. Thank you.
taste agony. Ah, dele acaba desse muito rápido. Desfraga. A ele, velho. Já tem buff acabando? Que porra é essa? Acho que isso vai dar merda. Cancela isso! Que tem que dar, você tem que ficar batendo nele. Não sei se ele desse esse escudo, que provavelmente é algum fogo. Então, mas ele nunca vai te carregar. Pode, pode, você vai bater, ele não vai carregar nunca, só matar. Você tem que matar, né? Deu ruim!
É só isso? Ah, tomate cru, achando que é um negócio tenso. Mas é tenso, mas... Ah, eu achei que eu ia pedir o que eu quiser. Eu acho, mesmo que ele faça uma coisa muito esquisita, pode boa jogar com baixo. Vamos pular Schmidt. Ele já, inclusive, vai dar destino de novo, então. Vai me matar. Caralho, ele esvazia a barra, que escroto. Tem que esvazia, porque. Fazer muito rápido. Tá bem no time. Tem que dar stagger, senão não vai matar. Não tem nenhuma chance. Eu ainda tenho Protect Shell com todo mundo, então. Batendo rápido. Dá. Ok, alguma acabou, acho que foi, acabou Faith, tá acabando agora o Brave, só vai sobrar Protect Shell, Haste também acabou. Tô full, velho, não é possível morrer, vai esse negócio. Não, tá de sussa. Ah, tá tranquilo. Não vou nem mudar, continua batendo. Tá acabar o... Tá, né? Volta pro Versatility. Eu não vou nem pro Versatility, eu vou garantir. Ninguém vai dar buff no Hope, não, é? Vai deixar todos os buffs de Hope acabar? Não dá. Agora eu bati. Só acabou. Se eu não matar agora, eu vou morrer pro Transtrudo, então... Destrudo é mágico, assim, se você que Protect já acabaram. Então se der ruim, não tem população de nada. Agora é só no corpo puro. Isso vai dar merda, isso vai dar merda, isso vai dar merda. Ai,
merda, a rede está acabando, vai! Falta pouco! Staggered, vai! Mata! Vai, mais um! Mais dois, mais três, mais mil! Vai, acabou! Acabou, acabou, acabou! Esse treininho tá ruim, não? 13 minutos de combate. Mais Staryu. I'll see running the sanctum. Then, I guess it wasn't Eden controlling things after all. As I said, I am Lord Sovereign. Guess Falsi don't go down as easy as the rest of us. Ease is not the issue. You have not fought to win. You should know quite well already the sure way of dispatching our kind. Ragnarok. What's Ragnarok? Pitiful Lassine. You've forgotten your focus. Ragnarok is the beast one of you must become in order to lay waste to Cocoon. You have had the dream. One among you will become that monstrosity. Defeat Orphan and destroy Cocoon. Orphan? The font of Eden's power. Orphan fuels Eden with strength, and Eden in turn sustains you and the rest of our kind. Destroy Orphan, and you'll release a force such as this world has never seen. Cocoon will be torn asunder. So if I did that, destroyed Orphan? Your focus will be fulfilled. So what? Who says it has to be? Sarah asked us to save Cocoon before she turned to crystal. Save it! And that's what we're gonna do. Sarah was trying to tell us how to complete our focus, and we have... Allow me to help you see the truth of things. The moment you arrived, your friend wept crystal tears. This was because her focus required that you be brought together. That girl did nothing but assemble the tools for Cocoon's destruction. Did it never occur to you? Or did you simply refuse to countenance the thought? If you will not face the truth, then face the peril of your plight. Run, let's see. See how stark reality is. Come on. This is bad. Yoke's jammed! What? Knew it was a trap! Something's coming! Not so fast, Lassie. Hang on! What kind of ship is this? Fighting on its own? Please.
clever, aren't you? Can we do something? Got me. I give up. Olha pra frente! Ok. Linda coisa dessa sequência de flight, não, mas tudo bem. Naves maneiras, meio orgânicas, meio tecno-orgânicas. Like a piece of pulse. Pulse? What, you mean like the Bodom vestige? Something like that. It's close to Eden. Yeah, well, what I don't understand is after the purge and all that Lassie paranoia, why keep a chunk of pulse under the floorboards? Is this what the Primarch wanted us to see? A place for Lassie to accept their fate. Do you really think our focus is what Dysley said it is? You mean become Ragnarok? Destroy the Falsi Eden and shatter Cocoon. That's what the vision's telling us, more or less. So, back to square one. Out of luck. Mr. Hero! Cocoon calling Snow! It's almost like Dysley wants it to come true. Seems that way. He sure didn't mind explaining it. Here's your focus on the silver platter. But that doesn't make sense. I don't get it. Why would a Cocoon Falsi want to destroy Cocoon? Maybe it's a Falsi thing. You know what I mean? Some grand design we just don't understand. Huh. Hey, Snow. Nothing from you? So, this way? Snow dando uma de... Tá falando de floresta. Também é altona mesmo. Porque eu vi essa escada, achei que podia não ser, ser alguma coisa, mas aparentemente não é nada. Ah, tá com uma grade aqui. Pepe. Que eu poderia passar aqui, mas tudo bem.
action turned you to crystal. Wish I could say it was my piloting skills that saved us back there, but it wasn't. Truth is, the ship handled all the flying and shooting. I'm not talking about some jacked up autopilot either. Something wanted us to make it out of there, and made sure we did. Checking your brand? You start to stray or take too much of a shock, your brand will change, and it'll be next stop Seath Central. Keep that in mind. Eu vou dar uma parada por aqui, já tá meio que chegando na hora de uma encerrada. Ah, só tem ela aqui, não vou nem mexer no cristal. Isso aqui também vai dar uma arma em outra. Que eu peguei, nem vi de quem é. Também não agradei nem na Elf. Ah, fi! Eles escreveram ofensiva com C! Nossa, mãe! Ok. Caro para encontro, mas nós vamos vender. Tô viajando aqui, componentes. Tem os chips também. Tem dinheiro. Feito com o HP baixo. Nossa, vocês veem. Eu tenho um que eu já peguei, eu tenho um na reserva. Esse aqui é legal, esse aqui é legal. Umas coisas legais. Acho que eu tenho um. Eu não tenho essas coisinhas aqui. Glass Orb. Só pôr pra lá. Vou ficar com essas coisas. Uma melhorada, pode ser bacana. Foul Liquid. Acabou. Só queria ser melhorar as armas depois. Pronto, vamos ficar juntando esses itens, né? Por enquanto. Salve. Obrigado, gente, pela companhia. Por hoje é só. Amanhã tem mais. Obrigado. Beijo no sovaco de todos. E até a próxima.